Eita, valeu, capitão. Aí é... É moral, hein? Aí é... Eu lembro lá, recebendo a bola de prata em 2003, lá, jogava pelo Goiás ainda, ele... Quer ir pro São Paulo? Ele falou? Eu quero. Ele que falou? Perguntou se eu... Que havia já os rumores e tal. E aí, quer ir? Eu falei, eu quero, pô. Era o time, meu time de coração, que eu torcia desde a minha adolescência, a minha infância. E aí, mas é um cara fenomenal, meu. Aí é um cara... Às vezes o pessoal para, pergunta pra mim, grafite, o Rogério? O Rogério é isso? O Rogério é mascarado? O Rogério é perna? Eu falei, não, meu, o Rogério é... O cara é sincero. Se tiver que falar contigo na sua frente, pra você, ele vai falar. Ele não vai falar por trás. Ele não vai falar pra terceiro, nada. Ele vai falar na sua frente. É um cara que... É o primeiro a chegar no clube, o último a chegar. 2005, na Libertadores, ele falava, estava numa fase excepcional. Falava, grafite, 4 passos para fora da área ali, consegui uma falta ali. E teve uma falta que eu caí ali, ele direto fazendo gol. Tava, acho que 2005, assim, eu falo que 2005, a Libertadores, o Danilo foi sensacional, né, naquela Libertadores. O Danilo jogou muito, assim. O Danilo, quando fazia gol, ele dava o passe. Ou ele armava a jogada, ajudava na marcação. O Rogério, acho que foi o ano que ele marcou mais gols. Fez gols de falta, foi importantíssimo. Mas ele foi fundamental assim, no título. Assim, aí teve a reta final que eu não tava mais, que chegou Amoroso e tal. Mas o Rogério é... Esse jogo aí também que ele citou de 2004 foi... Nós perdemos lá na Argentina de 2-1, não, de 1-0. E aqui tava... Eu tava no banco esse jogo. O Cuca me deixou no banco, eu tava no banco e os caras fizeram 1-0, eu entrei com 20 minutos. No final do primeiro tempo eu empatei, no segundo tempo fiz. E na cobrança de pênalti, o primeiro pênalti o Cicinho errou. Aí os caras foram, fizeram, aí eu bati e fiz. E todos fizeram gols, aí no último o Rogério foi e fez, aí teve o do Gaona, né? O Gaona tirando sarro, tirando onda. Bateu o pênalti, o Rogério pegou e nós voltamos pro jogo. Aí teve outra sequência, ele pegou o outro. Ele é um cara... Não gosta de perder nem para o ímpar. Dois toques. Se ele te ligasse pra falar, ô, grafite, quer jogar no time do Fortaleza, você jogaria? Rapaz, eu iria sim, com o maior prazer, trabalhar com ele. Seria novamente. Seria uma honra, por exemplo. Hoje, trabalhar com ele. Não sei se você vai encerrar a carreira no que vem ou não vai. Só acho que só dá pra saber sentindo no ano, né? Eu vou jogar o ano que vem, você eu vou joga, jogar. Você joga, mas você pretende encerrar no final do ano que vem? Ou se der pra jogar, ainda joga mais um pouco? Rapaz, eu falo que pretendo encerrar, mas é, sabe, a gente fala, mas... Mas vamos supor, aí o Rogério te liga e fala, grafite, quer jogar a Série B aqui no Fortaleza? Você iria? Ou se o Rogério me ligasse e a gente entrasse num acordo assim entre o clube, seria o maior prazer. O Rogério é um cara fenomenal, o Fortaleza também é um clube sensacional que voltou pra Série B. Eu senti muito a saída do Rogério do São Paulo, que no meu entender também, no meu ponto de vista, eu acho que não era o começo ideal para ele, porque por toda a história que ele tinha lá, mas eu acho que agora ele vai conseguir mostrar para todos o seu potencial e agradecer o Rogério pelos 2 anos que estivemos juntos, agradecer o convite do jogo de despedida dele, eu só não cheguei a tempo porque o meu voo de Dubai atrasou. E eu perdi aquela festa maravilhosa, mas obrigado pelo convite aí. Boa sorte aí no Fortaleza aí. Quem sabe a gente se encontra por aí nessas viagens da vida aí, Rogerão. Obrigado.